Câncer, tudo bem com você, Câncer? Essa é a sua energia para essa sexta-feira. Vamos ver o que você vai estar vibrando, desejando, sonhando e emanando ao universo. E veio pra... não veio uma energia muito boa. Veio perda, tristeza, depressão, doença, luto, sim, transformação aí. E também pede para você estar aí desapegando, seja lá onde que for, como for, de algo ou de alguém, desapegue. E veja o fim de ciclo, término, né, necessário que venha aí seguido de um recomeço e amadurecimento aí para você desapegar do seu passado, Câncer. Na parte do amor, você pode ter aí ou uma separação definitiva, né? Um término definitivo, ou uma profunda aí transformação na sua relação. E uma oportunidade aí que de formar aí uma parceria potencial para criar algo muito especial. Se você tem aí, já vem pensando há muito tempo aí, né, nesta parceria, neste negócio, bora tirar da gaveta, do papel aí, do seu pensamento e colocá-lo em prática. E também... você pode estar aí, não confie, principalmente nessa sexta-feira, não confie em nada nem ninguém em questão de dinheiro, tá? Não empreste dinheiro nesta sexta-feira, em específico. Pelo menos nessa sexta-feira, não empreste dinheiro. Você emprestando dinheiro para alguém ou alguém pedindo dinheiro emprestado pra você, também não empreste. É a energia que veio aqui, tá? E também lidando aí com uma relação aí unilateral, né? Ou com pouco potencial, que não tem reciprocidade. Uma relação tem que ter os dois lá trabalhando junto, né? A partir do momento que não existe isso, deixou de ser uma relação. E talvez nessa sexta-feira você vai ter que fazer uma escolha aí. Uma escolha que vai te doer lá no seu íntimo, lá no fundinho. Mas é necessária fazer essa escolha. E só você, somente você, vai poder fazer essa escolha e sozinho. Antes que alguma coisa mais grave possa vir acontecer. Você, consulente, vai saber o que e o porquê que eu estou falando isso. Se essa energia aí, né, servir para você, bem. Se não servir, volte amanhã. Quem sabe amanhã não ressoa com você, certo? E boas escolhas aí para você. Eu te desejo boas escolhas. Espero que você consiga escolher bem aí, independente que seja aí o seu caso, né? E bora ver então as suas precauções para essa sexta-feira. Já disse, já adiantei, não empreste dinheiro para ninguém e também não empreste dinheiro de alguém. A energia de dinheiro nessa sexta-feira não está boa aí para você. Mantenha o seu dinheirinho com você, não empreste para ninguém. E também, se você estiver faltando din-din aí, dinheiro para você, não empreste dinheiro de ninguém também. Procure, se você tem uma economiazinha aí, procure guardá-la, que você vai precisar de uma forma inesperada aí. Alguma coisa que pode acontecer de repente aí na sua vida, principalmente aí neste final de ano, que você vai precisar aí do seu dinheirinho. Então, procure estar com o seu dinheirinho aí. Relacionamentos que tá aí praticamente acabado, que já não tem mais futuro,
Bora deixar eles para trás. Bora lá, dar um final em tudo isso e recomeçar. E se você insistir nesta relação, eu vejo perca de dinheiro, perca de energia e você pode perder muito mais além disso. Não vejo reconciliação, não vejo, não vejo. Desculpa, mas é o que veio aqui. É a separação mesmo. E sinceramente, o quanto mais rápido você conseguir se separar, é melhor para você. E bora lá para a sua energia das fadas. E para você veio a Deus aí ao velho. Olá ao novo. Você determinou aí uma parte da sua vida e agora uma parte nova e ainda melhor está aí começando. Gratidão, Câncer.